questão. vou resolver agora a questão 12 do vestibular da UFPE de 2014. Em um certo país, as capitais Santo Antônio e São Bernardo são interligadas pelas rodovias AB13, AB16, AB22 e AB53. E as capitais São Bernardo e São Carlos são interligadas pelas rodovias BC14, BC38, BC43, BC57 e BC77. Não existem rodovias interligando diretamente as capitais Santo Antônio e São Carlos. Se uma transportadora escolher aleatoriamente uma rota para o caminhoneiro Luiz ir e voltar de Santo Antônio a São Carlos, qual a probabilidade de a rota sorteada conter apenas rodovias de numeração ímpar? Vejamos aqui. De A para B, nós temos as seguintes rodovias: 13, 16, 22 e 53. Ou seja, só temos aí dois números ímpares representando rodovias de A a B. E depois de B a C, né, de São Bernardo a São Carlos, temos as rodovias 14, 38, 43, 57, 77. Temos então três rodovias aí representadas por números ímpares. A probabilidade vai ser, eu costumo falar que é tudo que você quer que aconteça dividido por tudo que pode acontecer. Nos livros eles falam aí, vai ser a divisão entre os casos favoráveis e os casos possíveis. Bem, tudo o que pode acontecer. De A a B, ele tem quatro possibilidades de rodovia. De B até C, cinco possibilidades. Então, de A até B, 4 vezes 5, porque para cada possibilidade aqui do A eu tenho 5 do C. E voltando, né? Eu estou no C, quero voltar para B. Então, eu tenho cinco possibilidades aqui. Então, multipliquei por 5 de novo. E de B até A, quatro possibilidades. Então, tudo o que pode acontecer, de todas as maneiras que você pode transitar, dá 400 maneiras. Agora, tudo o que você quer, né? Os casos favoráveis. Você tem que ir e voltar apenas aí em rodovias ímpares. Já sabemos que de A até B são duas rodovias ímpares. Então, tem aqui duas possibilidades. E de B até C eu tenho três rodovias ímpares, três possibilidades. Voltando, eu tenho três possibilidades no C, está aqui, só não coloquei na ordem, é o 3. E do B até o A, 2. Está aqui o 2. Multiplicando isso, dá 36. Então, a probabilidade vai ser os casos favoráveis dividido pelos casos possíveis. Então, a probabilidade vai ser a quantidade de casos favoráveis dividido pela quantidade de casos possíveis. Ou tudo que você quer que aconteça dividido por tudo que pode acontecer. Então, 36 dividido por 400. Como as alternativas estão em porcentagem, então vou conseguir uma maneira de transformar isso daqui em porcentagem. O 36 é o 4 vezes 9. E o 400, 4 vezes 100. Simplifiquei. 4 dividido por 4, 1. E aí ficou 9 sobre 100. Sabemos que o número sobre 100 é esse número por cento. Então, a probabilidade aí é de 9%, alternativa B. Um abraço e até mais.